qual o seu estado de espírito? Quer curtir a natureza? Tomar banho de cachoeira? Fazer um voo livre, canoagem ou montanhismo? O estado do Rio tem tudo isso. No meio do caminho entre São Paulo e Rio, Itatiaia e Resende tem tudo para quem quer curtir o ar livre. Vale do Paraíba e a Serra da Mantiqueira têm inúmeras opções de hospedagem e gastronomia que vão te surpreender. Agulhas Negras, mais uma riqueza do Estado do Rio. Apoio, Secretaria de Turismo e Governo do Estado do Rio de Janeiro. Sem tempo a perder.